Esse é o Dragon Ball FighterZ e eu estou 3 anos sem jogá-lo. Ave Maria. 2 desses 3 anos eu fiquei esperando a implementação do Rollback Netcode, que eles anunciaram e depois demoraram 2 anos pra implementar. Mas agora eles colocaram aqui e eu quero testar o jogo pra ver como é que tá. E nada melhor do que jogar uma partida ranqueada! Olha, no quesito encontrar a partida, parece que não melhorou muito, porque eu tô aqui já há um tempinho e não achou ainda, hein? Nossa senhora. É, o plano era jogar ranqueada, mas pelo visto não tá encontrando. Então vou procurar uma normal, né? Fazer o quê? Bom, normal parece que encontrou. Com uma conexão, ó, sublime. Mas a ideia é testar conexões ruins com o Rollback Netcode de qualquer jeito, né? Então vamos lá. Nossa senhora. É, não tá rodando lisinho, isso eu já garanto pra vocês. Pelo amor de Deus, lisinho, mano! Nossa senhora! Nossa! É, tá um pouco injogável! Nossa senhora, isso aqui tá muito ruim, cara! Olha isso! Olha só! É, rapaz. É. Realmente. O teste não... O teste não tá indo muito bem pro... Nossa, cara. É, o teste não tá indo muito bem, gente. Tá travando um pouquinho. Tá travando só um pouquinho. Soma isso ao fato de que eu não lembro mais as coisas, como é que faz... Nossa senhora, cara. Eu vou só apertar o botão, né? Bom, eu levei. Rapaz. Que aconteceu? Nossa senhora. Galera, não tá rodando muito liso. Não tá rodando muito liso. A conexão foi perdida, bom? O prognóstico não é bom. Não foi uma boa primeira partida, viu? Não dá nem pra terminar ela, né? É tanto lag que lagou meu cérebro, cara. Vamos procurar mais uma, né? Beleza, agora sim a gente pode realmente testar como é que tá a conexão disso aqui. Porque aquela lá tava muito absurdamente lagada, mas eu acho que é porque o cara tava muito longe também, né? Opa! Ei, não pegou! Ei, não pegou de novo. Ah, ele sabia que era a vez dele. Ó, agora, por exemplo, tá rodando direitinho. Eu só não sei mais jogar o jogo, né? Ah, não deu. Não deu Vanish. É, isso aí foi estranho. E eu tô notando uns spikezinhos de lag esquisito, né? Peguei um combinho aqui básico. Pum. Ah, não pulou. Aí, rapaz. Por que que meu boneco não pulou? Rollback 7 frames. Isso daí não era pra ter pé nunca na vida dele, né, rapaz? Ele deu uma rasteira na menina chegando. Isso daí é contra... Isso aí é falta de cavalheirismo, viu? Olha isso, cara. Agora temos um pequeno problema. O problema se chama... Mix-up. Ele tava perto o suficiente pra fazer a traquinagem, mas não mata não, porque ele não tem barra. Aconteceu uns negócios esquisitos ali. Aconteceu uns negócios um pouco esquisitos ali. Mas tá tranquilo. Essa partida aqui eu já ganhei. Ou não. É, não era isso que eu queria fazer, mas eu esqueci os comandos do especial. Nossa senhora. Eu tenho que dizer que as coisas não estão rolando muito bem como eu gostaria.
Pegou. Opa, opa, deu mole, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora morreu. Tranquilo, tranquilo. Esse especial é muito bom, cara. Agora é aquele negócio, né? Ih, eu não devia ter atacado, Eu fiz besteira, mas tá bom, foi a primeira partida que dá pra contar depois de 2 anos sem jogar, né? Vamos com calma. Mais uma revanche aí, meu consagrado. Vamos tentar isso aqui? Ah, por que que não chamou assistência? Ué... Aí brincou comigo o jogo também, apertei o botão pra chamar a segunda assistência e não chamou. Eu tô com alguns problemas de botão aqui. Ah, agora eu te peguei, rapaz. Ó o combinho. Não, lagou e atrasou. Puta, eu ia esperar um meio segundinho a mais, mas o treco lagou e pareceu que... E aí eu simplesmente ataquei muito cedo porque o bagulho lagou. Que isso? É, não. Não, tá lagando. É, o bagulho tá lagando. Ei, não pegou. Peguei você, hein? Peguei você aqui no pulo do gato. Ih, não pulei. Era pra ter dado o golpe e ter pulado, mas... Nossa, tá dando umas câmeras lentas aqui, cara. Rapaz, da... Agora eu te peguei, né? Ei, não pegou. Ih, agora fiz merda mesmo. É, o prognóstico desse negócio não é bom, hein? Ei, não pegou? Ei, caramba. Não saiu. Ei, era pra ter saído 3 vezes ali, não funcionou. Nossa senhora. Calma, calma. Esses pessoal é muito violento. Esses pessoal é violento demais, cara. Matou, acho, né? É, vai usar o especial triplo ali e acabou. Caramba, mas tá dropando comando pra caramba. Tá lagando ainda esse treco, cara. Eu não sei se dá pra perceber na gravação, mas às vezes você vai fazer um negócio, o bagulho dá um lagzinho e acaba te quebrando. Puta. É, posso fazer isso aqui. Oh, nossa! Se não deu pra ver até o momento, agora deu pra ver que tá dando uns piquezinhos de lag. Esse rollback netcode aí, rapaz! Peguei você, hein? É. Os dois fizeram a mesma coisa, ele ganhou. O que que foi isso? Rapaz, eu juro que eu fiz a mesma coisa que ele fez ali, mas o golpe dele pegou longe pra caramba, cara. Ó, fake. Ah, não deu pra fazer o fake porque o treco lagou. Ai. Ah, não deu pra fazer o fake porque o treco lagou. Ah, tava indo tão bem, cara. É, não. Tá uma merda. Tá uma merda. Não chamou assistência. Não! Lagou de novo! Bom, a minha conclusão é que eu fiquei 2 anos esperando pro bagulho ficar ruim ainda. Não, lagou! Lagou de novo! Que isso?
Ah, cara, dois anos esperando pra ficar pior, velho. Caraca, mano. Nossa, isso aqui tá uma merda. Tá uma merda. É! Tá uma merda! E esse foi o Dragon Ball FighterZ com Rollback Netcode. Tá realmente uma bosta. Muito obrigado por assistir. Se curtiu, deixa um like aí no vídeo. Valeu. Falou.